Bom, as ciências econômicas é uma área de estudo que procura formar profissionais aqui na UFSCar que estão preocupados tanto na parte crítica quanto na parte analítica dos problemas econômicos, de gerenciar recursos escassos, tentar alocar a parte social também e fazer uma gestão de recursos da melhor forma possível. Tradicionalmente, ela envolve-se com o estudo, a averiguação da escassez de recursos. Mas, de fato, de décadas para cá, o principal problema da economia mundo afora tem sido a distribuição desses bens e serviços, sempre em busca de um maior bem-estar econômico e social para toda a população mundial, indo de relações de produção, relações entre classes sociais, até a distribuição mais igualitária possível desses bens e serviços. Então, o curso de Ciências Econômicas, ele permite ao aluno uma série de habilidades, né, técnicas, né, tanto do ponto de vista quantitativo, quanto do ponto de vista de análise de políticas. A área do economista é muito abrangente, ele consegue tanto ir para a área de pesquisa, na área de lecionar também como professor, na área de banco, no mercado financeiro, consultoria empresarial, administração também. Ele tem esse embasamento teórico que ele pode funcionar como... Ele pode trabalhar como administrador, como contador. E isso é muito abrangente, porque no curso de economia a gente pode seguir a parte mais macro, que é isso que todo mundo vê nas revistas, nos jornais, que é entender sobre inflação, sobre desemprego, tudo o que acontece no Brasil na prática. E na parte mais micro seria de empresa, entender o mercado, entender como funciona cada ação, essas coisas assim. O nosso curso, ele tem diferentes áreas de concentração. A gente foi focado muito também na parte ambiental, então o aluno que vem para a UFSCar Sorocaba, o curso de economia, ele também está preparado para essa área nova da economia, que é a parte de economia ambiental, os recursos naturais, mas ele também tem formação na parte histórica, na parte econômica, de fundamentos de teoria econômica, tem formação na parte estatística, matemática e também na parte financeira, da parte que eu faço parte, é a minha área de concentração. O nosso curso é estruturado de uma forma muito semelhante aos cursos em todo o Brasil, que a gente tenta conciliar o ensino de áreas mais técnicas, que se utilizam muito de ferramental computacional, matemático e estatístico, mas sem deixar de lado a necessidade premente do aluno se formar de maneira crítica, com olhos para as ciências sociais, lembrando sempre que o intuito fundamental da economia é gerar desenvolvimento socioeconômico e bem-estar para a comunidade. Então nós temos um programa de disciplinas bem equilibrado, com ênfases que se distribuem à área de história, principalmente a área de história econômica do nosso país, assim como também uma abordagem muito forte, muito significativa nas áreas de exatas. Bom, boa parte dos nossos alunos que se formam aqui, eles conseguem relativamente fácil uma posição no mercado de trabalho. A partir de estágio, programas de trainee, eles conseguem se colocar bem no mercado. Como o nosso curso tem uma grande variedade de áreas de concentração, eles conseguem se posicionar tanto no mercado financeiro, na parte produtiva, na parte de economia ambiental. Então a gente tem alunos que estão formados para poder enfrentar o mercado de trabalho da melhor forma possível. Ele também tem uma amplitude muito grande de possibilidades de atuação, né? Tanto no mercado financeiro, quanto em instituições, né, voltadas para a realização de políticas, né? Ele pode trabalhar em áreas voltadas estritamente para o agronegócio. Ele pode trabalhar na indústria, nós também temos uma carga de disciplinas associadas à micro, à macroeconomia. Né? Então, quer dizer, o curso de Ciências Econômicas, ele permite, acho que de uma maneira geral, né, uma carga de conhecimento ao aluno, né, que traz ele essa possibilidade de atuação em diversas áreas. Que a gente tem uma extensão enorme de entidades, uma variedade bem grande. A gente tem a Empresa Júnior, tem a Liga de Mercado Financeiro, tem a Semana da Economia, que eu participei da organização agora também, tem o Char Centro de Línguas. Então, aqui na UFSCar a gente consegue se encontrar como profissional e como pessoa também. Tendo acesso a esses vários tipos de entidades, você consegue encontrar o que você se identifica mais. Eu acho que essa é a maior diferenciação da UFSCar. A gente é um campus pequeno que, quando a gente vai falar com os professores, a gente consegue. Eles são muito acessíveis. A gente é um campo novo, então tudo está sendo testado agora. E você vai participar de todos os grandes feitos, de todas as grandes conquistas
de todas as construções e ver a evolução do curso. E, bem, a gente está na 15ª melhor universidade da América Latina. A gente está a 1h30 de São Paulo, que é o grande mercado para os economistas. Então, quando você pensa em UFSCar Sorocaba, são esses os grandes motivos para você vir para cá. Se você gosta de falar de política, sociedade, e questões estatísticas, financeiras, esse é o seu curso e seja bem-vindo.